Bem-vindos ao Cinemarden. Você deve estar estranhando o que é que eu estou fazendo nessa posição e com esse tipo de enquadramento. É porque o programa de hoje é sobre Yasujirō Ozu, um dos maiores cineastas japoneses de todos os tempos. E ele tinha uma característica bem especial. Ele sempre filmava usando uma lente 50mm, que é a que está sendo usada para esta gravação, que é a lente que mais se aproxima do olho humano. E ele também sempre gostava de filmar na altura de uma pessoa, de um japonês, sentado sob os joelhos no tatame, que é uma posição também bem tradicional no Japão. O Ozu começou sua carreira ainda na década de 1920. Ele não viveu muito, ele morreu com pouco mais de 60 anos, mas nesse período ele chegou a realizar 50 filmes, a maior parte dele ao longo da década de 20 até a primeira metade da década de 30, todos mudos. Em 1936 ele faz o seu primeiro filme sonoro, Filho Único, e a partir daí ele começa a ser mais reconhecido internacionalmente. Eu vou destacar aqui três belíssimos trabalhos do Ozu, justamente uma espécie assim, de trilogia que ele fez entre 1949 e 1953, começando com Pai e Filha, de 1949, que conta a história de uma jovem que abre mão de se casar, de ter sua própria vida para ficar cuidando do pai. Depois ele fez Somos Todos Felizes, de 1951, que tem uma história mais ou menos parecida de uma jovem que a família procura um casamento para ela, mas ela tem uma vida independente, ela não está muito interessada nisso. E fechando essa trilogia com Era Uma Vez em Tóquio, de 1953, que mostra um casal que vai até Tóquio visitar seus filhos e encontra uma situação bem diferente daquela que eles esperavam. Eles terminam voltando para sua cidade no interior e a mãe termina adoecendo. Os filhos, sabendo disso, vão visitar os pais e a história se desenvolve a partir daí. Outra coisa muito característica nas histórias do Ozu eram os dramas familiares. Ele sempre gostava de contar histórias que envolviam dramas familiares. E ele tinha uma câmera muitas vezes parada, contemplativa, bem delicada, sutil. Isso tudo faz, junto com essa característica de enquadramento, de câmera utilizada por ele nos seus filmes, um estilo único, um estilo bem pessoal. Ozu era considerado, por muitos, o mais japonês dos diretores japoneses. E ao lado de Akira Kurosawa e também do Mizoguchi, são os três grandes mestres do cinema nipônico em todos os tempos. Toda a obra de Ozu, ou boa parte dela, está disponível em DVD no Brasil. A Versátil lançou dois boxes com 10 dos filmes dirigidos pelo Ozu. É um tesouro inestimável e uma aula soberba de cinema. Até o próximo Cinemarden.